Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Eu gostaria de primeira mão saber como será a sua vigília de final de ano, como será a sua virada. Tem pessoas que vai para as praias, né, ver ali os fogos, tem outros que vai para o seio da família, para aquela ceia, né? E outros passam na igreja quando começa os fogos, tá ali, né? Encerrando um período e já começando o novo ano na presença do Senhor. A minha vida é esta: todo ano é na igreja, todo ano encerro o ano na presença do Senhor e começo também na presença do Senhor. Isso é maravilhoso. Eu gostaria muito que você deixasse aí o seu comentário. Como é que será o seu final de ano? Como será a sua virada? Como será a sua vigília? Deixa aí. Mas então, pessoal, vamos comentar um pouquinho sobre o nosso amigo vovô Patonho ou titio Patonho, como ele disse, né? Pode ser de qualquer jeito. Olha, Patonho tá mais maleável, né? Mas eu acredito que ele está entendendo a mensagem do povo, a mensagem de Chico Buzeu e o Chaguinha Pescador. Aliás, Patonho já disse até que é Chaga, o Chaga Pescador. Mas a gente percebe o seguinte, pessoal: como faz bem a pessoa dormir, descansar. Eu acredito que ele resistiu por muito tempo, mas agora a gente percebe que Patonho está conseguindo relaxar, conseguindo deitar, conseguindo dormir, conseguindo sonhar. E eu sei que ele está um pouco mais resistente em relação à casa dele, mas eu acredito que, eu tenho certeza que ele vai dormir a cada dia melhor. E breve, breve vai estar na casa dele. Vocês viram bem a cor que ele disse que era para pintar a casa dele? Cor de barro, né? Mas tá ficando muito linda a casa dele, aquele piso amadeirado, né? Aquele piso antiderrapante. Eles estão caprichando para entregar o Patonho algo que só vá fazer bem para ele. A cada dia que passa, a gente percebe que muita coisa está mudando ali na vida do Patonho. Vocês lembram que ele chegou bem magrinho aqui no canal? Vocês lembram que ele chegou bem magrinho aqui no canal? Mas com os tratamentos ali de Chico Buzeu, com os esforços de Chaguinha Pescador, olha, ele está com uma fisionomia bem diferente, bem bonita, bem saudável. Observem bem o olho dele, gente. O olho dele tá cheinho, inchadinho. Isso por quê? Porque ele está conseguindo relaxar ali a mente dele. Porque outrora ele não aceitava falar muita coisa com ele. Agora hoje eu acho que ele está tão descansado que ele está aberto ali à fala do Chicunzeu. Ele está aberto a receber as visitas. Ele ainda não questiona muito ali com as visitas, não comunica muito ali com as visitas, mas ele mostra que são receptivas, né? Ele recebe bem, fica à vontade. A dona Lina, a Márcia, esposa do Chico Buzeu, o filho do Chaguinha Pescador, que maravilha, né? Aos poucos as pessoas vão acompanhando o Patonho. Vai deixando ele mais à vontade, porque na verdade as pessoas ali não querem nada dele, só querem levar para ele uma postura, né, de bem-estar. Olha bem, como diz o Chaguinha, a hérnia dele já está bem sarada, desinchada. Isso mostra também que ele está bem. Bem, como vai? Então, ele está muito bem.
Graças a Deus. Eu tenho certeza que as orações que vocês estão fazendo estão surtindo efeito e daqui a pouquinho, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Olha, breve, breve, a pedra vai furar. Não vai resistir às orações, porque Deus está acima de todas as coisas. Então não adianta ficar insistindo, porque olha, Deus tem o melhor para ele. Ele não pode rejeitar. Vai acabar cedendo, é o que todo mundo espera. É o meu conteúdo, eu espero que vocês tenham gostado e no mais fiquem com Deus e fiquem na paz. Até!